Negrini Utilitários traz agora uma Fiat Fiorino Endurance, pessoal. Fiorino Endurance Furgão 2022, modelo 23. Único dono, sem detalhes, todinha original aqui na Negrini. Olha que carro, olha que Fiorino. Pneus seminovos, todinha original, sem detalhes. Olha o furgão. Olha a conservação, até mesmo da parte de carga. Sem detalhes a Fiorino. Fiorino Endurance 22, modelo 23. Único dono, sem detalhes, completíssima. 47 mil quilômetros só, pessoal. Olha aí. Olha o painel, olha o interno desse carro. Muito nova, sem detalhes. Direção, vidros, travas, retrovisores, ar-condicionado e som. Único dono, com apenas 47 mil quilômetros, sem detalhes, pessoal. Aqui na Negrini, olha aí. Fiorino Endurance, 2022, modelo 23. Único dono, completíssima, 47 mil quilômetros. Negrini Utilitários, vem pra cá.